Por que a construtora Pacaembu renovou com o Botafogo? A construtora Pacaembu está chegando na cidade de Ribeirão. É costume da construtora a gente investir na cidade, a gente trabalhar com a cidade. No caso de Ribeirão, o Botafogo é um dos ícones da cidade e a gente já veio patrocinando no ano anterior e a gente quer continuar investindo no Botafogo, que vem numa trajetória interessante e a gente aposta que ele vai melhorar a cada momento. Ribeirão Preto é uma cidade é uma das maiores cidades do estado, né? A Pacaembu ela tem uma capilaridade bastante grande no estado e Ribeirão é um ponto agora que vai ser muito forte para nós. Nós vamos atuar fortemente em Ribeirão e na região e a gente acredita muito que é uma cidade que é muito importante para a nossa estratégia. O Botafogo acha que a construtora Pacaembu agrega valor ao clube. Tê-lo como patrocinador master significa que é o reconhecimento do trabalho que o Botafogo vem realizando ao longo do tempo. Para nós que administramos futebol, é muito importante ter como agora um contrato anual, seja no Campeonato Brasileiro da Série C, seja no Campeonato Paulista do próximo ano. Então o Botafogo tem que agradecer à construtora Pacaembu por acreditar no projeto de acesso à Série B que o Botafogo está fazendo. Construindo juntos. Sim, sempre com solidez, com muita credibilidade.